No? Tô vendo a igreja que tinha lá em cima nas montanhas, que eu sempre tive vontade de vir ver. Olha aí onde a gente tá, gente. Alto pra caramba, a gente tá 40 quilômetros de Marseille. Bomba de Bom Lugar, a igreja da Nossa Senhora do Malhaço. Toda vez que eu ia pro aeroporto, eu passo por uma rua, lá embaixo, lá tem aquele viaduto lá, ponte. Sempre olhei aqui pra cima pra ver essa igreja aqui, ó. E hoje eu tive aqui. Ficam aqui continuando. Ora agora. Você quer assistir o Senhor dos Anéis? A cidade de Ouro. Bastante perto. Ora agora. Ok. Tá bom. Ali, parti.
Ainda bem que eu não tô nem. A despenhadeira do lado dele, porque na volta eu fechei os olhos pra vir.